Esta é a história de um atormentado motorista que jura até os dias de hoje que atropelou um homem no cruzamento das ruas São Francisco de Assis com a antiga rua Pirituba, atual Joaquim de Oliveira Freitas. Isso no ano de 1983. Entretanto, esse tormento não é exclusividade do motorista de automóveis de passeio Silvino do Carmo, com 30 anos na época, mas sim de muitos outros moradores de Pirituba e até mesmo das autoridades policiais locais. Tudo aconteceu em uma noite de raios e trovões de forte tempestade no mês de agosto de 1983, quando Silvino ganhou a rua Pirituba no sentido do Pontilhão do Mangalote, cruzamento com a rua São Francisco de Assis. Com bastante tempo de carta, Silvino era um experiente e prudente motorista e jamais se envolvera em qualquer tipo de problemas, muito menos em acidentes de trânsito, e aos 30 anos, a única vez que tinha entrado em uma delegacia foi para fazer o seu documento de identidade, quando tinha 13 anos de idade. Entretanto, no cruzamento da rua São Francisco de Assis, subitamente, um homem de meia-idade surgiu do nada à frente de seu veículo, um Opala de cor cinza metálico, de quatro portas, de ano de fabricação 1981. Não deu tempo de Silvino fazer nada. Pisou no freio bruscamente, mas não conseguiu evitar o atropelamento daquele pedestre, que por uma fração de segundo parecia ter pulado à frente do veículo de Silvino para poder pedir ajuda. Com as mãos para o alto e completamente ensopado, em razão da forte tempestade que caía, Silvino sentiu que passou por cima daquele pedestre, tanto com a roda dianteira quanto com a traseira, e pelo retrovisor pôde ver o corpo estirado pelo chão. Antes de saltar do veículo, imediatamente, para poder prestar socorro àquela imprudente vítima, que ele sequer conseguiu ver de onde veio. Era cerca de meia-noite, e a chuva era muito intensa, dificultando em muito a visão de Silvino, que ao se dirigir para a parte de trás de seu veículo, notou que o corpo não estava lá. Mas para onde teria caído? Foi então que Silvino ajoelhou-se e olhou por debaixo de seu automóvel para verificar se o corpo daquele homem não teria ficado preso entre as ferragens e os eixos do Opala. Para o espanto geral de Silvino, nada. Absolutamente nada. O corpo do homem tinha simplesmente sumido do seu raio de visão. Nervosismo, ele levantou e foi conferir a parte da frente do automóvel, e constatou que tanto a grande dianteira como o vidro do varal dianteiro direito estavam quebrados. Mas para onde teria ido aquele homem depois de ter sido violentamente atropelado? Não era possível que ele conseguiu caminhar após o impacto daqueles. Silvino tentou achar um orelhão para fazer uma ligação para a polícia, mas não encontrou nenhuma naquela localidade. Então, resolveu ir às pressas para a 13ª Delegacia da Polícia da Vila Mangalote, localizada na rua Pirituba, e que era a delegacia mais próxima. Silvino parou seu Opala de frente com a delegacia. Entrou tremendo, se dirigiu ao balcão e, com a respiração ofegante, disse ao policial que estava no plantão: "Senhor, por favor, é uma emergência. Eu atropelei um homem e acho que ele morreu. Preciso de ajuda." Então, o policial de plantão pediu para ele se acalmar, antes de começar a tomar conhecimento dos detalhes do acidente. Silvino estava tão nervoso que mal conseguia falar, mas com muita dificuldade relatou os fatos e ressaltou: "Foi um acidente, eu não tive culpa. O homem apareceu do nada e se jogou na frente do meu automóvel. Eu tentei frear, mas não deu tempo.
tenho certeza que passei por duas vezes por cima dele. Meu Deus, eu matei uma pessoa, mas eu sou inocente. Mais uma vez, o policial pediu para Silvino se acalmar e pediu para que ele se sentasse em uma cadeira ao lado de sua mesa. Ofereceu um copo de água àquele apavorado motorista e pediu-lhe que contasse devagar os detalhes do que realmente havia acontecido. Na sequência, o policial, em tom sereno, mas muito sério, disse a Silvino: "Ok, senhor Silvino, eu já entendi. Mas diga-me, o senhor ingeriu bebida alcoólica ou fez uso de substâncias entorpecentes?" Bastante sem graça, Silvano respondeu: "Não, seu policial, nunca. Sou um homem muito religioso. Não bebo nem fumo. Jamais usei qualquer tipo de droga na minha vida. Eu tenho certeza absoluta que eu atropelei aquele homem." Novamente, o policial pediu para que Silvino mantivesse a calma e assim disse: "Senhor Silvano, o senhor tem que entender que este é um plantão de uma delegacia de polícia e não é um local para brincadeiras. Lidamos 24 horas por dia com crimes e criminosos da pior espécie. Quase não damos conta de atender a todos os chamados da região. Não podemos perder tempo com ocorrências inexistentes ou casos banais." Então Silvano exclamou: "Casos banais? Pelo amor de Deus, eu vim até aqui para comunicar que eu acho que atropelei um homem, e o senhor me disse que isso é um caso banal." O policial se explicou melhor e disse que não foi exatamente isso que ele quis dizer, mas, em tom de seriedade, alertou Silvino de que falsa comunicação de crime também é uma forma de crime tipificada, e se fosse o caso, o delegado de plantão poderia até mesmo acabar indiciando-o. Silvano, ainda nervoso, retrucou: "Mas eu sou inocente. Veja que eu não fugi da minha responsabilidade e vim aqui procurar a autoridade policial para confirmar a minha inocência. Não havia ninguém no local. Se eu fosse culpado, poderia muito bem ter ido embora." Então, o policial começou a relatar a seguinte situação: "Seu Silvino, preste bem atenção. Há cerca de 10 anos, um motorista atropelou neste mesmo local que o senhor alega um homem exatamente com a mesma descrição que o senhor fez. Ocorre que, naquela oportunidade, o motorista não parou para prestar socorro e se evadiu do local. A vítima faleceu ali mesmo, por falta de assistência. Era um senhor que morava naquele mesmo quarteirão e que tinha saído para comprar leite para seu filho pequeno. Como não tinha dinheiro, estava pedindo para os motoristas que passavam por ali. O caso ficou sem solução. O problema de tudo isso é que de lá para cá, toda vez que temos uma tempestade na região, no mês de agosto, aparece um motorista aqui dizendo que atropelou um homem de meia idade nesse cruzamento e que depois não conseguiu encontrar o corpo." O delegado já não aguentava mais deslocar policiais para aquele local em dias de chuva forte e não encontrar absolutamente nada. O senhor está entendendo? Silvino, completamente gelado e gaguejando, respondeu: "Sim, eu compreendo, mas tenho certeza de que atropelei aquele homem. O corpo dele estava em algum lugar." O policial, então, assim terminou suas considerações: "Eu sei, seu Silvino, todos os outros 3 motoristas que passaram hoje por esse plantão disseram a mesma coisa. Façamos o seguinte: deixe seu endereço e telefone, e, se caso soubermos de alguma coisa, entraremos em contato com o senhor. E a propósito, como o senhor é um homem muito religioso, mande rezar uma missa para a alma daquele homem que faleceu naquele local. O nome dele era Sebastião Louveira. Ele está enterrado no cemitério municipal de Perus. E se por acaso o senhor encontrá-lo novamente, conte conosco. Estamos sempre de prontidão. Uma boa noite, senhor Silvino. Passar bem." Silvino saiu daquele plantão assombrado e desconcertado. Fez outro caminho para ir para sua casa
e nunca mais passou por ali. Passadas mais de 3 décadas, não estranhe se você for registrar um boletim de ocorrência numa noite de chuva, no mês de agosto, na 13ª DP, e encontrar um motorista apavorado, dizendo que atropelou alguém na esquina da rua São Francisco de Assis com a rua Perituba e que o corpo sumiu. Já, se em uma dessas mesmas noites você precisar passar por aquele cruzamento, procure andar devagar e leve consigo uma lata de leite em pó. Afinal de contas, nunca se sabe se você vai encontrar o fantasma da rua Perituba.